Eita Jesus, agora eu vou estragar o hino do cantor, meu Deus do céu. Você só deixa eu fazer aquele começo dele que a gente fala os negócios. Isso, eu vou deixar então. Que ela fala lá. Tá. Deixa eu falar, não. Tempo não. Não, depois do crente Depois. desconcertado, eu não quero mais nem. Eu tô até com medo de subir aqui nesse tapete lindo aqui. Glória a Deus. Vamos cantar? Vamos cantar. Glória a Deus. Há momentos em nossas vidas que pensamos até em desistir. Desistir dos nossos sonhos, dos nossos objetivos e não prosseguir. E é nos momentos mais difíceis de nossa vida em que chega a tristeza e com ela a solidão para nos fazer parar. Mas é nesta hora que eu me lembro do salmista Davi, quando ele disse: o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. Aleluia. Glória a Deus. Quando acordei de manhã, falei com o homem da cruz, contei todos os problemas meus ao Senhor Jesus. Falei, é tão difícil seguir a caminhar, mas Ele disse: estou contigo nesta jornada. Com palavras Jesus me confortou, e em teus braços o Mestre me amparou. Foi aí que eu chorei na presença do Rei. Chorei demais e Jesus me fez entender que o choro dura uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. Chorei demais e Jesus me fez entender que o choro dura uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. Aleluia, Jesus. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Aleluia. Fala, Espírito Santo. Com palavras Jesus me confortou, e em seus braços o Mestre me amparou. Foi aí que eu chorei na presença do Rei. Chorei demais e Jesus me fez entender que o choro dura uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. Chorei demais e Jesus me fez entender que o choro dura uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. Ao amanhecer. Ao amanhecer. Ao amanhecer.
Que honra. Amém, irmãos? Coisa linda, né? Pastor Cirineu é um cantor, né?